Aqui, ó, as coisas, as coisas. Você não vai embora, não. Não, eu vou embora. Não cabe no posso agora? É, rapaziada, ó. Começando os trabalhos aqui, ó. Vou levantar a nossa cadeira e vai. Olha que belezinha aqui, ó. Primeiro verdão aqui do Pesqueiro Conhão. Fechou? Começando só as fichas, mais um vídeo pra vocês. Pesqueiro do Conhão. Fechou. Soltar? Só soltar. Tira a foto dele. Quer aguentar soltar? Tira a foto dele. Por quê? Acompanha a câmera aí. Tira no celular. Celular. Só pode deixar a câmera aí. Como é que ele vai ser hoje? É, tira a foto. Deixa eu aguentar, não. Ah, tá filmando, não é batendo, não. Se eu for mais perto, vai cobrir. Olha, rapaziada, ó. Nossa. Olha isso. Ó. Olha o vídeo dele. Como é que tira uma foto com ele? Tá foda? Pode ir. Não, mano, tira de bolinho. Tô filmando. Oi? Não, tirou. Não, mano, abraça ele lá, mano. O outro era maior? Hã? Tá maior. Quase deu um nocaute em mim, velho. Nossa! Tira a foto? É, pega o beijo. Onde que é? Fica aqui, fica aqui. Vamos ver o peixe. É, peixe. Olha o peixe.
Vai demorar ainda. Trintou aqui o Tonhão. Cara, o peixinho chega aqui na beira e volta lá pro meio. Rapaziada, como nós tá aqui no escolho do Tonhão, peixe saindo lá, peixe saindo aqui. Bom peixe. Um peixinho no beijinho. Vamos nessa. Deixa eu encerrar a pescaria de hoje. Não é tão grande não, mas eu não quero forçar pelo o chicote fino. É o dedo da boca dele. Ah? O dedo da boca dele que é mais fácil. Nossa senhora. É, não é grande, mas eu não queria forçar muito, só. Tá vindo aqui coxinha, mas eu vejo. Uma hora longe. Tá porra passar agora ali, né? E aí, rapaziada, ó, saiu o peixinho aqui, ó, peixinho top, tá quase escuro já. Aí, tá pegando? Fechou? Vou pegar um vasinho aqui pra fechar a pescaria. Top do meu. Mudou de beijinho. Vamos embora. Caralho!
Oi. E aí, rapaziada? Vou te sair mais um peixinho aqui. Mais um baguazinho aqui no pesqueiro do Tonhão. Torpedinho, beijinho. Chicote de 1,5 metros. Pau na máquina. Vou tirar o peixe dessa vez aqui. O que vai tirar aqui? Hã? Estreando aqui a Titan Pro Big Game. Estreia dela aqui, ó. Retirazinha Topperson. Moena. Vai bom o peixinho aqui. Hã? Rapaziada, ó. Saiu mais um? Calma, rapaz, te acalma. Ó, parceiro. Dois. Olha lá. Show de bola? Ferramenta aqui. Só que ele levanta tudo mais. Quer a foto? Bora? Vai, não. Vai, Lô, chega perto. Obrigada. Lá vai. Legal. Fala obrigada, Obrigada.